Olá, criaturinhas! Eu sou a Larissa. Hoje eu vou ensinar para vocês como desenhar as orelhinhas da Minnie com laço. Eu sempre uso essa caneta para tablet, né, para fazer aquelas bolinhas bem grandonas. Mas você não tem uma caneta dessa ou não consegue encontrar? Calma que isso tem jeito. Você pode usar a tampa de um esmalte, isso mesmo. Mas essa tampa tem que ser bem retinha, desse jeito aqui, tá? Não com aquela parte mais arredondada que não dá para carimbar. Ela tem que ser reta assim. Aí basta você molhar ela na tinta ou no esmalte, né? Que eu tô usando a cor preta, e bater que nem carimbo, que a bolinha vai ficar grande e bem redondinha. Viu como eu falei? Grandona. E com um boleador grande, eu vou fazer as orelhinhas da Minnie. Ainda usando aquele boleador grande, com a tinta vermelha, eu vou fazer duas bolinhas grandes, mas não é aquele grande de grandão, tá? É um grande bonitinho assim. E com o boleador menor, duas bolinhas embaixo e no meio uma bem pequenininha. Depois que a tinta vermelha ficou bem sequinha aqui do laço, eu venho com o um pincel fininho e a tinta preta, dando divisões aqui nesse laço nas laterais. Depois eu venho fazendo dois risquinhos de cada lado. Com um boleador bem pequenininho e utilizando a tinta branca, eu vou distribuir bolinhas nesse laço vermelho, porque a Minnie, né, gente, tem um lação vermelho super lindo, cheio de bolinhas brancas. Prontinho, e agora você sabe como fazer as orelhinhas da Minnie com um lação vermelho super fofo. Eu espero que vocês tenham gostado desse desenhando, que ficou uma gracinha e bem tranquilinho de fazer, né? Não esqueça de clicar no joinha, ele é muito importante aqui para o canal. Aproveite também para conhecer as minhas outras redes sociais. E também te convido para se inscrever aqui no canal e ficar por dentro de lindos desenhos que nem esse da Minnie e outros temas. Até o próximo vídeo, tchau!